Olá meninas, mais um vídeo para o canal e no vídeo de hoje eu venho trazer o passo a passo desse lacinho. Ele é super lindo, olha mais uma dica aí, né, de laço para o fim de ano, para o Natal, fica muito lindo, fazendo ele também todo branco, dá para usar no Réveillon, né, branco com dourado. Certo, meninas? Então esse vai ser nosso vídeo de hoje. Espero que vocês venham gostar, tá bom, meninas? Venham curtir o vídeo, compartilhar para assim estar ajudando o canal a crescer. Vamos lá para o passo a passo. Bom, meninas, para fazer esse lacinho, nós vamos estar utilizando a fita número 9. Olha, certo? São quatro pedaços com 27 centímetros. Eu estou utilizando aqui, ó, duas. Vai ser fita dupla, já selei. E aqui também tem duas. Logo após, a gente vai estar marcando 11 centímetros e meio em cada pontinha, ó. 11 centímetros e meio. E coloca um alfinete aqui. Do outro lado também, marca 11 centímetros e meio. E vai colocar um alfinete. Certo? Eu vou virar as fitas assim dessa forma, que é para ser mais fácil de vocês entenderem e não se perder. Na hora que vocês forem colocar o alfinete, vocês vão colocar assim, ó, nessa posição, um alfinete para fora e o outro para dentro. E as fitas, elas vai estar assim, olha, se encontrando, que é para não ter erro, olha. Os dois alfinetes de dentro assim se encontrando, certo? Dessa forma aqui. Aí como é que a gente vai fazer? Eu vou pegar essa fita. Vou levar para a minha esquerda, subindo, olha, levando para a minha esquerda, ó. Dessa forma. Vou pegar esse alfinete e vou prender tudo aqui. Assim, vou tirar esse outro, certo? Agora, essa aqui vai subir para a minha direita, olha. Se encontrando com esse alfinete aqui. Dessa forma aqui. Se encontrou. Tira um alfinete e prende tudo aqui. Não tá furando. Pronto, é para não dar erro, vocês vejam que os dois de dentro, ó, vem por baixo. Essas duas partes aqui, olha, vem por baixo, certo? Olha. E as de fora tá saindo por cima. Pronto, aí logo que eu fiz isso, eu vou pegar esse aqui, ó. Esse aqui que tá vindo por cima. Vou focar aqui pra vocês verem melhor. Esse aqui que tá vindo por cima, a gente joga lá pra trás. Esse aqui também joga lá pra trás. Ficando assim, ó. Aí, esse aqui que vem por cima, ó. Tá vendo? Tá vindo por cima. A gente tava lá pra baixo. Encontrando aqui com esse biquinho aqui, ó. E esse aqui, a gente leva por cima. Ficando assim. Vou tirar esse alfinete. E vou prender todas as partes com esse prendedorzinho de papel. Ficando assim. Do mesmo jeito vai ser com essa outra peça aqui. Ó. Eu vou pegar isso que vem por cima. Vou jogar para trás, ó. Nessa forma. Essa aqui também vai para trás. Certo? Essa aqui, ó, que tá por cima, a gente leva lá para baixo. Ficando assim, olha. No encontro com esse biquinho. E essa aqui vem por cima. Desse jeitinho aqui, ó. Eu tiro esse alfinete, deixo todas as partes bem juntas, tá? Ó, eu tiro esse alfinete e coloco um prendedorzinho de papel segurando tudo bem certinho. Ficando assim, ó. E elas vão ficar assim, ó. Nós vamos alinhavar ela assim. Vamos deixar assim já na posição de alinhavar, certo? Porque quando virar, olha, elas vão ficar assim. Pronto, vamos começar agora a alinhavar. A gente vamos começar por cima, tá? Vou alinhar, ó. De cima para baixo. Vai ser seis pontinhos de cada lado. Quando chegar aqui, ó, vou subir segurando, pegando todas as partes. Essa parte junto com o biquinho, ó. Para o laço não se desmanchar. Desço também prendendo esse biquinho. E vou continuar aqui até completar os seis pontinhos, ó. Dois, três, quatro, cinco, ó. Seis.
aqui do mesmo jeito, de cima para baixo, seis pontinhos, dois, três, quatro, cinco. Vou subir aqui, pegando aquela parte do biquinho, prendendo tudo bem, ó. Seis. Desço prendendo também a outra parte do biquinho, ó. E continuo o meu alinhavo. Dois, três, quatro, cinco e seis. Sim. Vou puxar aqui um pouquinho, só pra a agulha tá passando por dentro dessa linha e ser melhor para dar o arremate. Puxar aqui pra formar o franzido, dessa forma. Gente, aperta bem, tá? Tem que apertar bem mesmo, que é pra não ficar frouxo, senão não vai ficar legal. Ó, vou passar aqui. Pra dar um nozinho, vou tá passando por dentro da linha que passa aqui do lado, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Aí já viu aqui, ó, por dentro da linha e já forma um nozinho. Não corre o risco do franzido ficar frouxo dessa forma. É a melhor forma que eu acho. Vou dar mais um nó. Ó, já vou passar a linha aqui, ó, por dentro. E já formou outro nozinho. Pronto, já posso estar cortando a linha. Fica assim, olha, o lacinho. Dessa forma. Agora eu vou estar passando a medida do lacinho base que vamos estar fazendo. Bom, meninas, aí pro lacinho base, olha, nós vamos estar utilizando dois pedacinhos. Eu vou estar fazendo o lacinho cruzado, certo? Ó, vou selar aqui que é pra não se desmanchar. Pronto, meninas, selei. Vai ser dois pedaços com 26 centímetros, ó. Essa aqui é a fitinha número 9. Tá aqui meus dois pedaços. Eu vou estar utilizando a cola de silicone. Só pra ajudar aqui a prender melhor. Sim, vem, ó, e colo. Esse aqui também. Certifica que os dois elos estão do mesmo tamanho, tá? Que para não ocorrer risco de um laço ficar maior do que o outro. Tá soltando alguns fiapos. Pronto. Venho aqui e vou olhar se tá do mesmo tamanho. Olha, mesmo tamanho. Vocês sempre medem assim, que é para não correr o risco de ficar um laço maior do que o outro, tá, meninas? Olha, eu vou colocar assim. Eu vou colocar a emenda para cima, porque esse lacinho vai estar em cima, tá? E aqui atrás não vai aparecer nada de emenda. Ó. Vamos deixar assim um bem dentro do outro. Pra ficar bem fechadinho, certo? Não ficar se abrindo, ficar muito aberto. Caso vocês queiram aberto, aí vocês abrem aqui. Começar a alinhar, tá aqui nosso meio, ó. Dá um nozinho. Só pra dar mais um charme, ter uma base melhor. Se quiser usar o laço assim também, sem base, ele fica muito bonito também, né? Aí vai do gosto de cada um.
Ficou uma sobra de linha, eu vou tirar aqui agora. Pronto. Fica assim, o lacinho cruzado, ó. Fica bem fechadinho. Aqui só é organizar um pouquinho que ele entra. Pronto. Ele vai ficar assim, ó. Só pra dar um apoio maior e ficar um laço mais bonitinho também. Vamos estar utilizando cola quente e o bico de pato de 5,5 cm, tá? Que é próprio para esse tamanho. E é o que as mães mais utilizam, né? Gostam desse tamanho. Olha. 5,5 cm. Outra coisa que as meninas estavam me perguntando era a cola que eu usava. Eu já mostrei uma vez, eu vou mostrar de novo, olha. A cola que eu utilizo, a cola quente é essa aqui, ela é bem amarela. Ela é muito boa, gente. Eu aplico a manta de strass, não solta. Gente, eu gosto demais, tá? E também tem que ver a pistola, né? Qual é a potência da pistola de vocês, olha. Essa aqui é a marca dela, olha. Essa cola que eu comprei naquelas lojas que vende material de construção. Vem de lá, certo? Ela é um bastão menorzinha, ó. Certo? Então, essa aqui é a cola que eu uso, ó. Tá bom, menina? Aqui é a marca. Só pra tirar a dúvida aí de algumas, tá? Ó, vou estar utilizando aqui a cola, ó. Só que a que eu tava usando agora por último era uma branquinha. E ela tinha acabado, eu comprei de novo. Ela fica bem amarela. Tem que ter cuidado pra não manchar quando é a fitinha branca. Ó, vou colar aqui já. Então, eu prefiro ela. Segurar aqui só um pouquinho. Tá colando agora o laço no, na base. Sim. Tem que cuidar na hora de colar no laço, pra colar bem certinho, não ficar o laço torto. Pronto, já vamos finalizar aqui. Ó, com esse pedacinho aqui, que é a número 2, eu já trouxe ele assim selado, ó. Os dois pedaços, pelo menos, não precisa estar dando várias voltas. Certo, menina? O vídeo hoje ele tá um pouco escuro, pois aqui está nublado, mas acredito que vai dar pra vocês verem, tá? Sempre quando vocês forem colocar a cola assim, vocês dão uma limpadinha no bico, tá? No biquinho da pistola, que é pra não vir excesso. Segura aqui só um pouquinho. Vou cortar aqui um pouco. Vazou um pouco, gente, olha. Mas quando acontece isso, a gente vem, ó, e já puxa, certo? E faz aquela limpeza que dá certo. Vou arrumar o lacinho, que é pra vocês estarem vendo como ele fica lindo. Tirei esse fiapo. Olha, meninas, como ele é lindo. Esse é o nosso vídeo de hoje, meninas. Espero que vocês tenham gostado do passo a passo, tá? É, se puderem estar compartilhando para ajudar o canal a crescer e a divulgar, né? O passo a passo. Vou agradecer de coração, tá, meninas? Fica todas com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meninas.